Olá, rapazes, como é que vocês estão? Hoje nós temos aí um gameplay físico de Legacy, realizado lá em Forquilhinhas, no restaurante Pigalle. Sim, foi feito num restaurante, a gente fez uma stream lá, muito da hora, tivemos uma comida muito boa. Eu acho que é mais fácil eu mostrar, né? Tivemos aí em Forquilhinhas o primeiro Legacy dos convidados, aí temos algumas imagens do setup do evento, né? As mesas dispostas, como vocês podem ver, eu e o Vavá estamos ali atrás dessa parede preta e amarela, né? Aí está eu e o Vavá. Foi o narrador e também é um organizador aí deste evento, do Legacy dos Convidados. Aí a gente estava narrando o evento e agora que eu vou explicar então um pouco melhor. Quando eu narro os vídeos do YouTube, eu com calma em casa aqui, eu paro o vídeo, eu consigo narrar a partida inteira, né? O vídeo inteiro sendo falado. Na stream às vezes não acontece isso e às vezes acaba a gente também respondendo o pessoal do chat. Mas eu quero continuar mantendo aí a parte que o Vavá comentou junto comigo. Então vai ser um tipo de vídeo um pouco diferente. Vocês podem ver que tem um microfone apenas e esse microfone ele pega o áudio apenas na frente dele. Então eu e o Vavá a gente teve que revezar quando um usava o microfone. Então às vezes o áudio de um ficou mais baixo. Então já estou avisando aí de início para vocês entenderem o que está acontecendo, né? Vou também mostrar aqui o restinho do evento aí, ó. A parte do restaurante, né? Que a gente teve aí, ó. Comida boa. Meu Deus, essa carne aí. Vou deixar vocês aí com água na boca no início desse vídeo. Eu queria agradecer demais aí o pessoal do Legacy dos Convidados que nos convidou para fazer esse evento. Ó, fotinho com todo mundo. O Pantera, né? Da organização que tava tirando essas fotos, fazendo esses vídeos. Um campeonato show de bola, o pessoal da organização e os juízes aí também. Ó, o Pantera aí no meio. Podem aí continuar com o vídeo. Então, só esse início para explicar um pouco por que que vocês. Vamos ver o vídeo um pouco diferente do que geralmente a gente faz, ao invés de eu simplesmente pegar e narrar, tá bom? Então eu espero que vocês gostem e é isso. Essa é possivelmente a dual mais barata, acho que o EPA, né? Acho que a platô tá mais barata. Essa talvez seja a outra, A depois da segunda platô. mais barata. Uma terapia da cabala pra o quê? Será que ele sabe o que o Chau Costa tá jogando? Ele deve suspeitar, eu acho. Mas tu vê duas aí do Long, já sabe. Ah, ele falou raio. Nossa, duas Eidolon. Chau Costa tem que se ligar que se ele tornar uma Fert muito rápido, pode tomar ritual e agente da oposição fica Ah, ruim. é verdade. O agente da oposição ali é ruim do negócio. Ficar montanha pra mim. O Chau Costa que pô com land só. Eu tenho uma história no Magic que eu jogo, pouco tempo que eu jogo. Se tu não tá jogando até o terceiro turno, não quita, amigo. Mesmo tendo top drop 1 na tua mão. Então ele não tá jogando até o terceiro turno, ele vai. Pode ser punido pelo topo. Olha, ó, quer ver não comprando a montanha? Olha lá. Ai, mas aí tá. Esse cara tem tudo no topo. Mas é uma fetch, se ele estourar e tiver um agente do outro lado. Ele tá com um Chain Lightning só, ele não tem Burn E Instantâneo. ele sabe disso. Fazendo Lava Spike. Olha lá. Olha aí, ele sabe disso. Olha como ele sabe disso. Ele não estourou a pet. É. É, o problema é que é um Ancient Tomb, né? Ancient Tomb te mata. Ela te dá um combate. Olha ali, e o agente vai morrer. Acho que vai dar ruim pro Espino. Ih, comprar montanha. Aí compra tudo. Achou ali finalmente a Nossa mão. Senhora. Ah não, sacrifica a criatura isso. Ele responde. Ele vai matar o bicho. Acho que ele já vai buscar agora. Isso. O Bruno trocou um combate de um de dano por dois de dano. É. Em vez de tomar 4, que ele teria que to ele ia tomar 2 do Eidolon também. Ele precisa de um land pra fazer o Academia, o Reitor, né? Que Ele tem academia no deck? Ah, é. daí. É o. Orzhov. É, ele tem o Phyrexian Tower. Aí eu tô falando o Arena Reitor. Daí se morre, busca um Planeswalker, né? Acho que tem a Kaia aí. Joga nos Nick. É um Nick Fit Mono Black. Eu tenho o Nick Fit aqui na pasta. Achei. Sim, né? Se tu faz streamer do Alec, do X, tu tem Nick Fit. Esse aí. Paulo tirou o Eidolon. E tomou zero porque é custo 4. Sim. Barbarian Ranks está dando dois. Vai morrer no topo.
E o preço também dá ali 4 ainda. É verdade. É, tem qualquer coisa agora. Fire Blast, Fire... É, tudo. É, jogar contra um Burn com ele no topo é muito ruim, né, cara? É, ele não vai nem esperar dar o Burn que não vai. É, eu imaginava que a meta já seria ruim pro 8 Void, mas eu esqueci também que tinha Ancient Tomb, então com a Ancient Tomb pior ainda, né? É, ó, o que, que o Bruno tem agora no side? Ele tem que possa ser relevante. Um Chalice the Void, talvez ele possa entrar pro main, mesmo buscando no carne, pode buscar no main, porque fazer com Vial no 1 pra 1 já é muito bom, né? Pra buscar no carne demora muito, né? Tu vai ter que fazer isso, o carne pra daí no outro isso, turno, até lá tu já... Ele joga uma Sword of the Closures, provavelmente vai entrar. Uma Liliana, talvez, vai entrar. Last Hope. Sim, essa eu acho que entra também. Então ele tem... É um match bem complicado pra ele, né? Segurado. Como mais ou menos o Shao, que já conhece essa lista, ele vai entrar com... Com os Smash Smith Rings? É. Talvez um Sulfuric Vortex, talvez, porque ele tem branco, pode ser que ganhe a vida alguma coisa, não sei. Sim. Esse progresso é muito forte nesse match. Ancient Tomb também é muito forte nesse match. É muito forte. Provavelmente ele tá muligando. Ancient Tomb é a melhor carta que o seu oponente pode ter contra você. Shalkowski equipou. Será que ele vai equipar com o Land de novo e acreditar no topo? Não. Aí... É, ele ganhou com o Land só, mas o Bambi consegue fazer essas coisas. Tu acha, cara? Eu não jogo. Eu muligo. Já perdi tanto na minha vida faltando um Land. Ele foi e assim. Mas ele pode conseguir ganhar muito rápido, tipo, com o Leyline e o coisa, mas ele demora pode... pra baixar, né? Tem que ter Dark Ritual, tem que ser, tipo... Isso, isso. Ele tem Dark Ritual, ele pode lá. Ele tem que fazer... Pântano 2 Dark Ritual agora... e uma Leyline. Agora eu acho que ele não... Que tal essa mão? Ele tem que vir com a mão muito estourada e o Shalkowski não fazer nada. Eu acho que ele tá me ligando pra vir essa aí, ó. Pântano 2 Dark Ritual, que dá 5 mana, tu faz o coisa, e ela é outra que é a Leyline. Essas são as 5 cartas que ele tipo... precisa. Ganhar poker, turno 1. Pokerzinho aqui, fechei. Fechar o full house ali no inicial. Tá indo assim? É, são 5 cartas essas aí. Essa é a combinação. Vai, profetizou, né? Ah, Pântano ele teve. O Pântano só faltou a Leyline. Eu posso que veio pra cima. Spike. Nossa senhora. Duas pelo bases. Menos é básica, né? Duas bases. Aquele preço do progresso que não vai matar ninguém, né? É, agora. E deixou o Eidolon, ó. Manteve. Provavelmente um ou dois, né? E chance a gente não me veio. Olha o retorno. É o Arena Rector? É, provável. Branco. É o Arena Rector. É, e foi de juiz. O Bruno Espíndola, que também é juiz médico. Ah, ele é juiz lá na Mint, né? Na loja dele lá, Mint Card. Uma loja de Porto Alegre. Ah, a loja bacana. Loja bacana, loja bacana. Ele e o querido Guber. Braço, Guber. Ah, agora, aí o combado aqui, ó. Arena Rector. É, acho que agora vai... Com o Land. Ó, a Kaia. Essa aí. É que eu tenho, não. Não, ela é nova, sei lá. Ela dá Hexproof, ela faz alguma coisa, alguma sacanagem. A Slayer. Ah, ela ganha vida? Cada oponente perde 3, tu ganha 3. Nossa. É. É, vai ser ruim pro Burn agora. Ele fez 8 reitor. Ele achou 5 cartas que combaram parecido. É. Eu acho que isso aí é quase como se fosse GG. 3 de vida todo turno. Isso aí é Commander, é quase isso. É tipo isso. Tem uns decks do Legacy que parecem Commander. É. Os Yoram geralmente, mas esse aí é em estilo. Ó, ele deu um Cine Blaze no Academia Reitor. Nossa. Meu divino Guin. Tem essa lista com outro reitor, que é o reitor que busca encantamento, daí buscaria humildade, aquele outro que o cara. Ah, pega. Daí com. Reitor outro... da academia, daí, né? É, com esse aqui. É. Esse aqui é o do. É o primeiro, né? Que busca encantamento. Aí agora temos este, o do Arena. Da Arena, reitor da Arena. Tem uma Eidolon batendo ali. Acho que vai no Spindle, né? O Spindle só precisa do que tem na mesa. Ele vai dar 6 de dano e ganhar 3 todo turno. É, provavelmente ele vai matar o Eidolon, acho, né? Pra poder fazer a gente. Passou. Se pá, nem precisa.
Ah, abraço, Isma. Senti tua falta aqui, Isma. Ismael, meu amigo lá de Novo Hamburgo. Abraço, cara. No próximo eu sei que tu vai estar. O G3 na China já começou, é verdade. É. Olha esse topo do Burn, né? Andar 3 é muito, né? Ó, tem um Fire Blast ali, ó. Dois. Caramba, já pensou se ele consegue virar isso? Se o Spinner não matar o Dolon, talvez morra. Ó, dois Fire Blast não dá pra usar porque só tem três montanhas. Passa, vamos ver o que vai fazer. É, e ele, pra jogar as spells, a Idolon vai incomodar ele, né? É. Então ele não consegue jogar. A Idolon também trava ele. Um passe, Fire Blast. Me. 7. Tava com 13. Porque... preço e progresso. Preço e progresso, dá 4. 4, 8, 10 de dano. Só que não, ele não contou o preço e progresso ainda. Vai se baixar, vai a 3. Ele tem outro Fire Blast na mão, se ele comprar um Land, eu acho que ele mata. Pode ser, Fire Blast. Matou. Meu Deus! Frondetop. Meu Deus! Não, e se fosse Fett, não podia nem estourar ainda, cara. Clipa isso pra nós. Que é Idolon, tava... matou, ele tava com 3, eu acho que ele fez o Fire Blast, usou a Land, daí tomou 2 e foi a 1. Meu Deus! Ganhou de 2. G3 na China já começou onde, né? Começou onde o G3 na China? Eu achei também que tinha começado. É, acho que a China não chegou a internet lá. A China tá nos enganando. Meu Deus, esse burn. Porra, essa aí foi incrível. Eu não acreditei. Que jogo, mano. Então, foi isso. Espero que vocês tenham gostado dessa partida, esse jogo incrível que a gente teve. Aí está, então, os stands finais. É, o Gabriel Cholkowski de Burn acabou se sagrando campeão. Com apenas um pouco mais, na verdade, de 1%, conseguiu superar aí o segundo lugar do Rafael Brusnik, que estava de Infect no outro vídeo, como a gente viu. Então eles foram os únicos jogadores que terminaram 6-1, que aí está o pessoal do top 8, todo mundo felizão. E claro, né, aí está o Gabriel Cholkowski, o campeão de Burn. É, tipo, a galera fala que no Legacy... o Burn tá morto, que o Burn não existe, que o Burn é muito fraco e tá aí. Mostrando resultado, sendo o grande campeão dessa etapa aí, a primeira. E aí tá ele, junto com o pessoal da organização do Legacy dos Convidados. Valeu, rapaz, e essa foi então a partida aí do modo que eu fiz. Eu peguei a live praticamente inteira, cortei alguns momentos ali que tava, não teve narração e tal. Tentei ajustar aí pra vocês poderem curtir de uma maneira bem da hora e ver e sentir mais ou menos como foi quando a gente estava narrando ao vivo lá no dia, no evento, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que acompanhou, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se vocês gostaram, deixe seu joinha e seu like, dá uma olhadinha aí nos links dos apoiadores. Nos vemos em breve, um grande abraço e falou! Olha isso, olha a maldade. Obrigado. Mais uma pra mim, chefe, por favor. Olha a maldade. Oh, meu Deus. Aceitou. Vou precisar de mais um estômago, pessoal.